Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu vou mostrar para vocês a lavadora Mueller Energy 8 kg lavando uma carga pequena de roupas escuras. Para lavar essa carga, eu vou usar o lava-roupas qualquer para roupas escuras. Vou colocar aqui no compartimento de sabão. E vou usar uma amaciante, aqui, qualidade. Para lavar essa carga, vou usar um nível baixo de água e o programa Rápido 30 minutos, que fica aqui em cima. Ela começou a encher de água.
Agora ela vai fazer a drenagem. Agora ela vai fazer a drenagem.
Bom pessoal, fim do ciclo rápido. Agora é só colocar as roupas para secar. Espero que tenham gostado do vídeo. Até a próxima.